É, meus amigos, tá aí a galera que acompanhou aí aquela fabricação do volante, tá aí, ó. Infelizmente o projeto ficou um pouco parado, mas será que ele volta? Olha só o que eu tava fazendo, meus amigos. É, eu fiz essa parte aqui baseada pro celular. Olha só o que eu ia fazer. Colocar o celular aqui dentro, encaixou corretamente, baixar o aplicativo. Eu vi que o vídeo tá dando muito view aí no canal Freebreak TV. E tá aí, ó, a parte 3 do volante retornando das cinzas.